Primeira pergunta que eu tenho é: com que você trabalha? Eu quero muito saber se você já conseguiu descobrir qual de fato é a transformação, qual é o impacto que você causa nas pessoas. Ou se você vai falar isso de um jeito, por exemplo, como eu já recebi aqui, que trabalha com seguros. O outro me respondeu que trabalha fazendo laboratórios para que crianças possam experimentar tecnologia, inovação. E também teve outra pessoa que falou: não, eu trabalho com comunicação. O que que essas três respostas têm em comum, vocês sabem? Todos eles falaram com que, qual é o cargo, qual é o segmento, qual é a área. Ninguém conseguiu me responder falando exatamente qual é a transformação e qual é o impacto que o trabalho deles tem na vida das pessoas. Porque a gente nunca fala do porquê, né? A gente sempre vai no o quê e como fazer.